Olá! Com as minhas piriguetes aqui, né? A dona Iluá, como você já conhece. E a dona Feijão, que estava sumidinha. Olha, olha as piriguetes. Gente! Gente, eu sou um patinho feio perto dessas beldades aqui, viu? Só pro início aqui. Nessa bela noite de chuva. Vira na perna. Comiu? Vocês querem provar aí pra mim? Prova aí, ó. Pode, viu? E olha que eu gosto de pote. Chupa no canadinho, amiga. E o patinho feio tá aqui entre as beldades, né? Olha, elas toda gata. Olha isso aqui, eu sou um patinho feio, pai das deusas aqui. A maquiagem lendária dela. Oh, topão vermelho. Quem é essa menina de vermelho? Eu me achando bonito porque eu sou mesmo. Isso é porque ele está usando um perfume de um ex dela. Ela não tá, sabe, ela tá incomodada, tá dando um perfume dela pra ele passar pra tirar o perfume que ele tá, entendeu? Pra não lembrar do ex. Ai, não, eu aguento. Eu não tenho que falar outra coisa pra você, né? Teve uma festa aí que eu tive que ficar controlando uma pessoa pra não ficar mandando certas mensagens. Mentira. Pra certas pessoas. Mentira! Ai. Eu ponho o vídeo aqui, amiga. Ai, tudo na mesa. Agora. Só pra tu me ver beber, só pra tu me ver beijar. Não vou te voltar. Não vou te voltar. Não vou te voltar. Eu tô morrendo, gente. Eu não sei se pegou tudo no vídeo, não, mas eu tô morrendo de... O que acontece no off?
não vai nem 30% aqui o que acontece no ao vivo no vlog. Só queria dizer isso. Ele limpou a cadeira, foi? Limpou. Raspando o último da farofa, né? Eu quero ver a farofa da Lu. Da Eloá, né? Tô ligado. Todos nós estamos ansiosos. A farofa da Lu promete. Eloá Furia, viu? Aquela ali muito preocupada em ir embora, né? Porque ela tá agoniadíssima em ir embora. Ela. Aquela passadinha na Lights Bem Cis.